Fala pessoal que tá assistindo, beleza? Tudo bem? Então, tô aqui na minha limpeza aqui, dominical aqui do Nissan Versa aqui, no meu carro, né? No vídeo passado eu tinha mostrado o problema que eu estava tendo, né? Com aquele barulho quando eu ligava o carro, ele fazia aquele barulho tipo como se estivesse arranhando ali, né? No vídeo passado aí, tá bem nítido aí, tudinho. Enfim, domingo passado eu fiz o vídeo do problema que eu tinha e na segunda-feira eu levei lá mandei o vídeo, né, pro mecânico, como eu falei. Eles deram uma explicação ali, mais ou menos, mas pediram para eu levar o carro, eu levei o carro. E aí o que acontece? Quando eu cheguei lá, foi constatado que o problema vinha ali do rolamento do alternador, né? Porque o que acontece? Quando eu fui fazer a revisão do carro, foi constatado que a corrente Poliver ela já estava desgastada e precisava trocar. Beleza. Então foi feita a troca, tudinho, normal. Só que eu não fui avisado, né, pelo mecânico lá que me atendeu no dia que fez a revisão, que era necessário também trocar os rolamentos, né? Porque uma peça só. Quem me disse isso foi esse outro mecânico que veio me atender. Beleza, eu falei, então, cara, pode trocar aí. Trocar o rolamento, tudinho, né? Porque o que ele falou, se é feito a troca da corrente, mas não dos rolamentos, é mesmo que quase nada, entendeu? Esse tipo de problema que ocasiona aí quando não é feito a troca toda do kit, né? É como se fosse um kit, né? É quase que nem comparar com um kit de transmissão da moto quando a gente vai trocar. Eu creio que deve ser isso, né? Já tinha autorizado a trocar, mas não tinha. Então o que eles fizeram? Eles fizeram uma regulagem ali dos rolamentos do alternador e tá resolveu, por hora resolveu. Pediram para eu testar essa semana e graças a Deus tá tudo normal aí com o carro. Ligo sem problema, vou até ligar agora. Baixar o vidro aqui. Vamos ligar aqui para ver se vai ter algum barulho. Suave, sem aquele grito que ele dava, principalmente pela manhã. Mas mesmo assim, mesmo à tarde, só ligar o ar aqui. Mesmo à tarde, apesar de eu ter andado, a gente eu consegui ouvir aquele barulho, mesmo bem pouquinho, quase nada. Enfim, foi resolvido aí por hora, né? Mas eu já verifiquei, já pesquisei na internet, eu encontrei no Mercado Livre essa peça, o rolamento do alternador, foi a que eles pediram. Eu vou ver se eu deixo aí no vídeo aí uma imagem dessa peça, né, para vocês já terem uma noção aí do que se trata. Mas assim, tá suave. Eu levei na segunda, hoje é domingo de novo, né? Ou seja, é uma semana aí praticamente com o carro e ele não tá dando aqueles gritos dele aí quando vai ligar. Mas assim, vamos testando aí. Vou passar o feedback lá pra dona lá da oficina, né? Enfim. Bom, esse aqui foi meu vídeo e é isso aí. Até a próxima.